tomar mais cuidado. E vamos lá, né, rapaziada? Cadê? Bora puxar nossa... Certeza de que é seguro. Está ficando bem escuro. É melhor montarmos o acampamento para a noite. Onde está o equipamento? Ótimo. Olha, eu não vou mergulhar para pegar. Vamos dar uma volta. Construir aqui alguma coisa, né? Construir aqui também. Com sorte, isso vai afastar os insetos e o que quer que esteja por aí. Então, fechou. Bora iniciar, então, na nossa jornada. Agora eu tenho que encontrar esse tal de Yoda. Se é que ele existe mesmo. Sua arma pode guardar. Mal não lhe farei. Estou procurando um mestre Jedi. Ah, Yoda? Você busca Yoda? Ah, eu nem sei o que está acontecendo aqui. Estamos perdendo tempo. Não posso ensiná-lo. O garoto não tem paciência. Ele aprenderá a ter. Yoda! Ele não está pronto. Eu tô pronto. Eu... Ben, eu posso ser um Jedi. Ben, diz pra ele que eu tô... Você está? O que sabe sobre estar pronto? Para me tornar um Jedi, treino, prática, aprender, você precisa. Beleza. Onde eu começo? Primeiro, este simples teste. Você deve concluir. Sim, o poder de um Jedi flui da força. Mas cuidado com o lado sombrio. Use a força. Levante a pedra. Alcançar novas alturas. Você vai. Tá, vamos lá então. Cadê? Cadê isso aqui, ó? A parte da câmera. Oi. Deixa eu ver. Dá pra ir já? Deixa eu ver. Construir aqui, botar aqui. Pular aqui. Hein? O famoso treinamento, né? Que o Luke passou. Isso. Aí, ó. Raiva, medo, agressividade. No lado sombrio da força estão. Com facilidade fluem rapidamente para se juntar a você em batalha. Eu já sou um mestre Jedi. Uma vez que caia no caminho, para sempre o seu destino lhe dominará. Consumir você, ele irá. Assim como consumir... Caraca, eu fui até rápido. Mas nada vou lhe ensinar hoje. Limpe sua mente de perguntas. Espera, tem alguma coisa errada aqui. Esse lugar é poderoso com o lado sombrio da força. Um domínio do mal, ele é. E nele... Você deve entrar. Nosso primeiro mestre. Teste, quer dizer? Vamos lá. Vamos ver o que vai acontecer aqui. Explode a caverna misteriosa. Tá, por enquanto nada ainda, né? Vamos ver o que vai acontecer. Darth Vader. Você. Aquele famoso combo, né? Toma. Toma, toma, toma. É só uma sombra.
A Milena Falcon. Beleza, tio, vamos sair daqui. Poxa, criatura. Que? Vamos, prontos para a velocidade da luz? Não acredito. Temos que encontrar um porto seguro em algum lugar por aqui. Bespin, é meio longe, mas acho que dá para chegar. Que da hora, velho. Esse Chewbacca é... Como você está, seu velho pirata? É tão bom ver você. E como você está, Chewbacca? Olá, o que temos aqui? Eu sou C-3PO, ciborgue de relações humanas. Seu verdadeiro lugar é aqui, entre as nuvens. Bom, ele parece bastante amigável. É. Bastante amigável. Acabei de receber. Então... O que veio fazer aqui? Ah, reparos. Será que pode me ajudar? Vamos lá, então, seguir. A minha nave. Sua nave? Esqueceu, é? Você perdeu ela pra mim, sem trapaça. É o hiperpropulsor. Ok, vou mandar o meu pessoal consertar. Beleza. Você gostaria de um refresco? Todos estão convidados, é claro. Ficaríamos honrados se se juntasse a nós. Estas instalações são rudimentares, mas devem ser suficientes para congelar Skywalker para sua jornada até o Imperador. Testaremos ela no Capitão Solo. Este acordo fica pior a cada instante. Eu te amo. Ele está vivo e em perfeita hibernação. Pode levar o Capitão Solo para Jabba the Hutt. Reinicie a câmara para Skywalker. Caurícia, leve a princesa e o Wookiee até a minha nave. Você fez um acordo errado, viu, parceiro? O que você acha que tá fazendo? Eu não vou a lugar nenhum até resgatarmos o Han, aquele caçador de recompensas. Então vamos até a Falcon para impedi-lo. Tá, O que acham que estão fazendo? O Vader não pediu pra levar os prisioneiros pra nave dele? Não, já vou correndo aqui já. Houve uma mudança de plano. Mais troopers necessários, entendido? Cada momento que eu quero falar, o negócio já fala. Estão indo atrás do Fett do Solo. Parem eles! Vamos lá, fazer uns tirinhos aqui. Toma, toma. Bora. Caraca, mas tá cheio aqui, velho. Toma. Pegou. Ah, pensei que dava pra jogar a granadinha, mas não deu pra jogar a granada. Cara, deixa eu ver o que dá pra fazer aqui agora. Ah, é. Peguei isso aqui. Pera, não dá pra pegar, não? Beleza, pegou. Vamos voltar pra cá. Que ele é aqui. Não, não é aqui, não.
Calma aí. Ah, não. É aqui, sim. Aí, ó. Pronto, agora sim. Eu sabia que conseguiríamos. Claro que sabia. Sem sinal do caçador de recompensas. Vamos voltar para a Falco. A rampa não está baixando. Chewie, veja o que pode fazer. Proteger agora o Chewbacca agora? Não deixem eles consertarem aquela nave. Vader disse que eles furaram o jantar com ele. Peguem-nos! Estamos condenados. Tudo por causa da nave inútil do Capitão Sol. Inútil? Fizemos o percurso de Kessel em menos de 12 parsecs com essa nave. Pode bem. Aí, ó. Defendendo o nosso posto, sai fora. Isso. Cara, ele voltou? Aí, aí. Calma, meu fiote. Já não tô nem falando muito nesse vídeo, né? Eu tô bem cansado, mano. Gravando aqui nesse domingão, né? Pra vocês vão ver que é segunda-feira. Pra mim aqui eu tô bem cansado, mano. Atrasado, eu tentei postar esse vídeo muito cedo também. Postado não, ter feito ele pronto, né? Acabei esquecendo de gravar o vídeo. Por isso que eu tô bem cansado. Vamos lá, abrir ali. Certo. Corre. Isso. Leia, vai. A culpa não é minha. Por meio da força, coisas você verá. Outros lugares. Han? Leia! Eu vi uma cidade nas nuvens. Amigos, lá você tem. Preciso ir até eles. É você e suas habilidades que o Imperador quer. É por isso que seus amigos estão sofrendo. Mas posso ajudá-los. Eu sinto a força. Ah, não. Nunca vamos tirar isso daí. Beleza, mais um episódio já terminado, rapaziada. Eu vou encerrar por aqui. Como vou conseguir mexer uma coisa tão grande? Sempre com você, não pode ser feito. Não ouviu nada do que eu disse? Da hora, rapaziada. Rapaziadinha, mais um belo vídeo, né? Hoje, por enquanto, foi um pouco mais neutro assim, né? Na minha parte, porque eu tava bem mais cansado, né? Gravando aqui no domingo, né? Já são... Que horas aqui? São... Que? 9h45, rapaziada. Eu tô gravando bem tarde. Mas é isso, galerinha. Não esqueça de deixar seu like, se inscreve no canal. Próximo vídeo vai ter mais. Um forte abraço a todos e... Fui.